Antônio Gaspar do Vale nasceu na casa de seus pais no sítio Morada Nova, nesta cidade, em 28 de maio de 1936. Filho primogênito de Raimundo Gaspar do Vale e Maria Antônia do Vale. Mais tarde, Antônio Gaspar passaria a ganhar mais 5 irmãos: Cícera, Laura, Olegário, Gaspazão e Diacisa. Mesmo morando no sítio Morada Nova, Antônio Gaspar vinha estudar na cidade quando conseguiu concluir o curso ginasial. Foi sacristão na paróquia de Acopiara. Trabalhou com seu Idelfonso na Casa Ferreira até quando montou seu próprio comércio. Em 1º de fevereiro de 1957, Antônio Gaspar se une em matrimônio com a jovem Suzana Gugel do Vale, com quem teve 6 filhos: Denise, Delane, Eduardo, Tiago, Denúzia e Emengarda. Os filhos foram crescendo e se multiplicando. Hoje, sua família é formada por esposa, filhos, genros, nora e nédula. Gaspar sempre foi muito família. Além de ser um grande amigo, passear, viajar, conhecer coisas novas faz parte do seu temperamento. Gaspar, com seu carisma, conquistou o campo da política e, como político, foi vereador por várias legislaturas. Foi prefeito de Acopiara, deputado estadual. Dentro do seu partido político, foi o primeiro presidente da antiga Arena. Foi presidente várias vezes do PSDB. No campo dos negócios, Gaspar é um empresário bem-sucedido. Além do comércio varejista e atacadista, é também diretor-presidente da Rádio Vale do Quincuê. Depois desta trajetória de luta incansável, Gaspar, agradecemos primeiramente a Deus, a sua família e também ao povo que admira o seu trabalho, pois a história da sua vida é muito mais do que apresentamos aqui. Você é a prova que realmente é duro na queda e está disposto a enfrentar a luta. Muita paz, saúde, amor. Deus te ama, Gaspar, e nós também. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita no gogó. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita: é bonita e é bonita. A vida o que é, diga lá, meu irmão. Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão. Mas e a vida? Ela é maravilha ou é sofrimento? Ela é alegria ou lamento? O que é, meu irmão? Há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma puta, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Você diz que é luta e prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é e o verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida, como der ou puder ou quiser. Sempre desejada, por mais que esteja errada. Ninguém quer a morte, só saúde e sorte. E a pergunta roda da resposta das crianças. É a vida, é a...